É? Lembrou desse caminho? Lembrei. Faz que ela passa por baixo. Pode de cá tá bom. Pode subir? De cá tem tubo? Não, um, dois. Ela tem que subir. Vai sair. Tem que ir pra trás. Dela aqui no clube. Vem pra lá de cá agora, pode soltar aí. Vamos lá. Vai cair toda pra cima de tuca. Pode vir, não tem problema não. Carrou a Merece. bota. Merece descanso. Na primeira trilha eu me ferrava, chegava em casa perto da estrada que a gente. Agora daqui pra lá vai dar um passeio legal. Tá ligado. É só desligar só, cara, só desligar. O tomo que eu tomei que saiu quebrando, arrebentando as paradinhas aqui. Eita boi brabo. Corta essa porra pra ser maluco. Essa porra aqui vai ser descarga de esquerda pra caralho. Tem que... Tá agarrando aí, ó. Vamos ela inversa. Igual tu fez, vai, vamos levantar. O peso já você estava comendo. O macete que a gente vai se aperfeiçoando. Tá Direção, frente. acerta Tá a direção. Ela desce rodando. Foi, devagarzinho, vai. Eu tô achando ele mais maluco que você mesmo. E olha que eu te achava. Tá filmando, hein? Dá ou não dá? Casca de árvore aqui, ó, tá em brasa. Casca? É, eu tô vendo sair fumaça. Olha do teu lado aí que vai ver. Ah, vambora. Vamos quebrar a pedra? Aí, essa porra vai ser foda, hein? Firme. Caralho, mano, deu medo. Como é que a gente vai subir isso, cara?